Isso aqui é uma lixarada, ó. Tá tudo aqui, tá? Tá tudo aqui, ó. É uma confusão, né? Medo, preocupação, angústia, ansiedade, tá tudo aqui, ó, na minha cabeça. Isso aqui tá na minha cabeça o dia inteiro, o tempo todo. E isso vai causar um reflexo aqui nos meus sentimentos, tá? Vai poluir aqui, vai fechar meu coração. Tranquei ele numa cela, ó. Tá trancado meu coração. Sacou? Tá trancado aqui, tá poluído aqui em cima. Vocês não são o medo de vocês, nem a preocupação, nem a angústia, nem a ansiedade. Vocês não são essa poluição mental. Nós estamos assim.